protegermos. O planeta Terra pertence a mim. Os Terráqueos têm de ser eliminados. Os humanos a poluíram e profanaram. Mas eu a transformarei num Éden outra vez. E desta vez, não falharei. Eu vencerei. Base secreta da Terra. É isso. Vou planejar com muito cuidado. Enviarei à Terra uma das minhas criaturas para distrair a atenção. Já sabe o que fazer. Agora vá! Operação Sequestro Diabólico, primeira parte. Tem uma coisinha para você, bem aqui. Caras, observe a minha mais recente criação. Um verdadeiro colosso de força será meu instrumento de destruição. Encarrego você de sua custódia e do êxito desta missão. Sim, e em breve tudo nos pertencerá. Como? As atividades do monstro irão distrair a atenção do posto avançado que estarei instalando. Entendi. Caras? Com este aparelho, você pode se comunicar com qualquer um dos nossos monstros e alterá-los o tamanho. Que os Terráqueos sintam toda a fúria dos meus poderes. Serei o senhor da Terra. Conto com o sucesso da sua missão, caras. Perigo. Área contaminada pelo cádmio. Sim, Koji. Eu acho que está na hora de ir para casa. O que foi que aconteceu, Yuri? Tá. Agora vamos para casa. Ok, vamos. Vamos tomar injeção?
As autoridades não têm explicação para a enfermidade que assolou ontem a aldeia, atingindo centenas de pessoas. Disse que foi causada por detritos industriais. Spectreman, ordem dos dominantes. A estranha praga que atingiu a vila industrial é trabalho do Dr. Gore. Faz parte de um projeto maior pelo qual ele pretende se apoderar do planeta Terra. Vai à região afetada e descobre tudo o que puderes. O futuro da humanidade está em jogo. Estás preparado, Spectreman? As ordens! Essa agora virou nazista! Não, estou fazendo exercício, não está vendo? O chefe está chamando. O velho rabugento não me deixa em paz. Apresentando-se para o serviço, senhor. As ordens. Talvez eu venha me arrepender, mas vou contratá-lo por 90 dias para uma experiência. Sim, senhor, mas só por 90 dias? Não reclame, Ken. Você vai desistir em 30. Obrigado. Chefe, aquela aldeia afetada é prioridade número um. Eu estou ciente disso. Eu quero que vão lá já e que me tragam amostras. Desculpe, temos que fazer alguma coisa. O caso é muito mais sério do que parece. Ora, não seja mascarado. Obedeça o chefe uma vez. É, escuta o chefe. Chefe, o senhor tem que... Ei, Kent, eu acho que você ainda não está sabendo. O nosso problema envolve uma análise química minuciosa. Temos que examinar o problema como um todo, entende? E outra coisa... Não estou exagerando. A situação é crítica. Tem que me ouvir. Ouça você, jovem. Obedeça as minhas ordens e colete a amostra, senão está despedido. Vamos, Kenji. Não seja teimoso. Minnie, você vai com ele. Oh. Mas, chefe... Por que não vamos todos? Vamos, Kenji. Temos muita coisa que cuidado fazer. Cuidado para não topar com nenhum monstro, né? O plano-chave prossegue. Quem suas ordens eram, vá! Zero, eu lhe ordeno, comece a construção de nosso posto avançado secreto. Vá! Pesquisas de poluição e gostaria de fazer um... Pega as amostras que eu volto logo. Ei! Você não pode me deixar! Volte aqui! Olha só aquilo. Se a gente não sair daqui, morre todo mundo. Eu não queria sair da vila. Eu não me importo de dar o fora. Esse troço é venenoso. Gore, vou pegar você e seus bichinhos já, já. O Kenji deu no pé, mas ele vai ter que se explicar direitinho comigo. Ah. Por aqui.
Maldito Gore. Preciso me transformar agora mesmo. Dominantes! Preciso me transformar. Pedido negado, Spectre Man. Não sejas tão precipitado. Primeiro, tens que descobrir o significado da substância azul e o porquê de Gore atacar essa região. Só então poderás transformar. Entre mentes, procura saber o que houve com sua assistente, Minnie. Sim, melhor fazer isso. Agradeço o aviso. A Minnie? Ela está no hospital? Como? Do que é que você está falando? Eu vou para aí já e já, é? Hã? Eu vou mandar o resto da equipe para aí. Cato, sim? Você e os outros vão para a aldeia. Pois não. Vamos. Sim, vamos. E fique em contato comigo. Certo. Caras, nossa base na Terra está quase concluída. Logo começarei a operar de lá para me apoderar desse planeta. Enquanto isso, use os monstros, como eu lhe disse. Vá! Muito bem. Eu tenho que ir embora. Cuidem dela. Salve quem puder. Ai, ai, meu Deus, meu. Mas o que houve? O quê? Tem que matar todo mundo. Fala! Está indo para o reservatório. Eu tenho que ir detê-lo. Não, chefe! O monstro vem vindo para cá e nada consegue detê-lo. Nada consegue detê-lo. Solicito permissão para a transformação. Negada, Spectre Man. Os aviões estão controlando a situação. Precisamos de ti para obter informações. Prossegue conforme as instruções. Sim, senhor. Desculpa. Não foi nada. Você ouviu, Minnie? Tem um monstro à solta por aqui. Mas onde está o Kenji? Eu não sei. Monstro? Eu não estou sabendo de nada. Eu estava dormindo. É, com o monstro à solta é melhor procurarmos o Kenji mesmo. É, eu vou junto. Não, você fica... Ah, eu vou sim. Tenho certeza que o monstro está por perto. Droga, nem sinal dele. Desapareceu. Thank you.
Vocês fiquem aqui, eu vou lá sozinho. É perigoso. Fiquem aqui, já disse. Peraí, peraí, peraí. É um trabalho de equipe. Não interfira, para trás. Ai! Dominantes, situação crítica. Transformação. Spectreman atrás de você. E você o traz direto ao nosso posto avançado. Arruinou meus planos.
Não tenho escolha. Preciso apelar para o Zero. Avante, Zero! Espalhe o terror entre os terráqueos. Destrua o Spectreman de uma vez por todas! Vai descobrir a base secreta do Dr. Gore a tempo de salvar a Terra de suas garras? Será que ele vai conseguir salvar Minnie das mãos dos semioides? E o que irá acontecer quando o horrível novo monstro do Dr. Gore, Zeron, se defrontar com o Spectreman? Não percam o próximo episódio de Spectreman! Spectreman! Spectreman, hear the flash like a flame, faster than a plane, a mystery with the name Spectreman. Power from space, he'll save the human race, yet they'll never know the face of Spectreman. We'll be right back.